Sabe aquelas pessoas que elas são muito sonhadoras? O sonho, ele é fundamental, né? A gente sonhar com as coisas, né? Com aquilo que a gente quer. Mas aqui, a pessoa clematis em desequilíbrio é aquela pessoa que ela só sonha. É um excesso. É muito sonho e falta ação. E aí entra o desequilíbrio, né? Então, assim, aquelas pessoas que são muito sonhadoras, elas sonham com a viagem que elas querem fazer, elas sonham com a casa que elas querem ter, com o emprego dos sonhos. Mas aí, se você pergunta para elas, o que elas estão fazendo de fato para elas alcançarem isso, elas não sabem te responder ou elas não têm nenhum plano, nenhum planejamento, elas só sonham. Então, são para aquelas pessoas que pensam demais e têm pouca força de ação, porque aí os planos, os sonhos não saem do papel. Esse é o grande problema, né? O sonhar é imprescindível, é fundamental na vida, mas a gente tem que ter equilíbrio, a gente tem que sonhar e tem que agir também, né? Tem que colocar na ação. E o Clematis ajuda as pessoas a trazer as suas ideias, tirar, na verdade, as ideias do sonho e colocar na vida, né? O Clematis é um floral que pode realmente ajudar as pessoas a desenvolver um foco maior, uma concentração maior, ajudar na produtividade. Por exemplo, as crianças que têm dificuldade nos estudos, né? Ajudar as crianças a se concentrar melhor. É um floral que pode ajudar para tudo isso. Mas se a pessoa tem essas características sabe aquela pessoa que é mais avoada, que tá lá no mundo da lua? Por exemplo, aquela criança que tá na sala de aula, tá de corpo presente, mas ela tá pensando em outra coisa, ela tá pensando o que ela vai fazer, do que ela vai brincar quando ela chegar em casa, ela não tá presente ouvindo o que a professora tá falando, e aí ela não consegue aprender aquilo, né, ou ela tem dificuldade de memorizar, enfim, porque ela não tá ali no aqui e agora. Então, nessas circunstâncias, esse floral ajuda muito, tanto as crianças que estão, ou adolescentes que precisam se concentrar nos estudos, quanto no trabalho, melhorar a produtividade, para todas as pessoas, enfim, né? Melhorar a concentração e foco de modo geral, para as pessoas que têm essas características. E é um floral que ajuda também essa questão da força de ação, né? Para as pessoas que pensam demais e agem de menos, né? Para tirar as ideias da mente, colocar no papel e depois agir, né? É fazer na ação, que é assim que as coisas, que os nossos sonhos vão acontecer, né? Os nossos sonhos não vão acontecer do nada. A gente precisa construir, a gente precisa ter o sonho e ter o plano de ação para a gente concretizar eles. Então, o Clematis ajuda para todas essas questões.